casamento é coisa linda, não é? É uma experiência comovedora e emocionante sempre que. É uma maravilha, não é? Agora precisa ver se a maravilha dura toda a vida, não é? Casamento, o que é o sacramento de casamento? O que é que faz às pessoas, não é? Aos esposos? Faz, concede a graça de se santificarem, de criar um dedo indissolúvel e faz com que os esposos tenham o mesmo amor com que Cristo amou a sua igreja e ama a sua igreja. E é preciso ter vocação, meus amigos, tal como é preciso ter vocação para médico, para padre, é preciso ter vocação para casar. E o casamento, meus amigos, casamento não é só a união amorosa de duas pessoas. Já duas pessoas se amam, vão se casar, não é? Não é só isso, meus amigos. Por causa dessa definição é que a sociedade criou os casamentos homossexuais e não sei o quê, que depois eu hei de falar outra vez, noutro vídeo, acerca disso. Tu casas não é só por amor. Tu casas para formar família. A gente vê que os três elementos para tu casares é o consentimento total, a concordância de união e a abertura aos filhos. É o problema da sociedade agora, que só querem um ou dois, não é? Em vez de fazer, de estarem abertos à vontade de Deus. Eu ainda estou a dizer que o casamento não é criar a maior quantidade de filhos biologicamente possível, não é isso. Mas é para formar uma família grande. Assim, 5 ou 6, mais, até, se for possível. Claro, consoante as tuas possibilidades e coisas. Mas normalmente as pessoas quando têm um ou dois têm possibilidades para o dobro, meus amigos. A crise está aí apertada e sei que está a apertar as condições financeiras. Pá, mas antigamente também as pessoas só eram pobres e tinham uma dúzia deles. Não é? Portanto, aqueles três elementos que disse para teres. Para te casares, basta ter um que não tenha sido totalmente feito pela tua própria vontade, não é? Se recusas não estar aberto à vida, ou se estás a casar com uma obrigação ou uma coisa assim, podes ter a nulidade de casamento. Ou seja, eu quero que as pessoas entendam que nulidade não é o mesmo que divórcio. Divórcio é: estavas casado e agora já não estás. Hein? Houve o casamento e agora já não estás casado. A nulidade é: nunca tiveste casado. Nunca houve casamento. O padre abençoou, fez a cerimónia, não sei o quê. Mas a graça, a bênção de Deus não foi concedida àquele casal. Porquê? Porque Deus não concede bênçãos, não concede, né, o seu amor a quem não quer. Se tu recusares, ele não te vai impor nenhuma coisa. Que é, por exemplo, podes ir ao sacramento da confissão, confessas-te ao padre, dizes os pecados todos, o padre dá-te a bênção, mas tu não estás verdadeiramente arrependido dos pecados. Pode-te abençoar 50 vezes que não tiveste o perdão dos pecados. Porquê? Porque para teres o perdão dos pecados tens que estar verdadeiramente arrependido. Agora, se vais para lá para o confessionário dizer os pecados todos e depois tu perdões-te de natar as coisas, fizeste figura de urso. Mas nada. O casamento é a mesma coisa. Eu vou ler aqui uma passagem do Evangelho de Mateus que é interessante para vocês verem que o matrimónio não se pode ser quebrado. Vamos ler Mateus 19, versículo 9. Eu digo que todo aquele que se divorciar da sua mulher, exceto por imoralidade sexual, e se casar com uma outra, estará cometendo adultério. Vocês reparam bem a gravidade disto. Então, as pessoas pensam. Fazem o casamento na igreja, como se fosse a fazer uma qualquer coisa especial, depois não dá certo, olha, vamos cada um para a sua banda, vamos juntar aquela, caso uma coisa, e não se lembrem disto que Jesus disse. Isto é grave. Isto é grave. E quero aqui falar aqui esta parte,
Jesus cria aqui uma exceção, exceto por imoralidade sexual. O que é isto? Algumas vezes dizem exceto por fornicação ou traição, não sei o quê. Mas isto é preciso ver o grego, novamente. A gente precisa ver o texto original da Bíblia. Foi em grego. A palavra era, em grego, essa palavra, imoralidade sexual, ou seja, lá o que for, é porneia. O que é que isto quer dizer? Eu vou ler aqui. A palavra utilizada para todas as uniões falsas e ilícitas. Ou seja, a pessoa pode, se estiver, por exemplo, casada com uma prima, claro que os pais às vezes não sabem, isso aqui, há primos casados, ou casar com um irmã, ou se não tiveres, novamente, se não tiveres aqueles três elementos verdadeiramente concedidos do teu coração, há a tal nulidade. Podes. Não há uma maneira, é uma separação, mas quer dizer, não houve casamento nenhum, estás a perceber? É isto é que é a exceção aqui de Jesus. De resto, se separas e vais ter com outra mulher ou outro homem, estás a cometer adultério. Por isso é que não podes ir a ter a comunhão, porque estás em pecado, não é? É um pecado grave. Tal, isto não é. A igreja não está-te a rejeitar, não vais a comunhão, a igreja está-me a rejeitar, não é assim? E também muitas vezes ainda vou comungar, porque. A gente, para comungar, temos que estar num estado de graça, temos que estar. Temos que ter umas certas condições, meus amigos. Não é só para os deficiados e coisas. Há mil e uma exemplo que não devias ir tomar a comunhão. Portanto, e outra coisa, outra passagem que é importante relembrar aqui é de Mateus 19, versículos 4 a 6. Diz assim. Jesus respondeu: Vocês não leram que no princípio o Criador os fez homem e mulher e disse: Por essa razão o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher, e os dois se tornarão uma só carne? Assim, eles já não são dois, mas sim uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, ninguém separa. É importante esta passagem para novamente relembrar que isto separar. Já está nos planos de Deus, meus amigos. E as pessoas ainda perguntam também, é interessante que são perguntas que também já tive na minha mente, mas então o tempo dos profetas tinham não sei quantas mulheres, não sei o que mais. A gente vê que a humanidade, meus amigos, foi sempre imperfeita. A gente, nos planos de Deus a gente está sempre sempre a fazer porcaria. Mas a gente vê que Deus, vocês reparem, por exemplo, na história de Abraão, não é? Ele tinha a mulher que era a Sara e tinha várias, eles dizem concubinas, é tipo uma esposa de segunda classe, mais ou menos, não é? Ou tipo escravas, não sei o quê. Em que ele podia deitar-se com elas e tudo. E vemos que ele teve primeiro o filho com a escrava Agar e o filho era Ismael. E depois ele teve a promessa de Deus. Que a Sara iria ter um filho, que era o Isaac. E a gente vê que Deus escolhe o Isaac, portanto, é fruto da sua unidade legítima, da sua esposa mesmo, a sua verdadeira esposa. Com esse filho, vem a descendência toda abençoada do povo de Israel. Portanto, a gente já vê uma indicação que Deus tem gosto por excelência, só homem e mulher. Portanto, essa coisa de poligamia tem várias coisas, isto não é bem assim. Outra coisa, uma passagem que muita gente não sabe e que é engraçado falar, é em 1 Coríntios capítulo 7, versículos 3 e 5, diz assim: O marido deve cumprir os seus deveres conjugais com a sua mulher. E da mesma forma, a mulher para com o seu marido. Estamos aqui a falar do bebê. A mulher não tem autoridade sobre o seu próprio corpo, mas sim o marido. Da mesma forma, o marido não tem autoridade sobre o seu próprio corpo, mas sim a mulher. Não se recusem um ao outro, exceto por mútuo consentimento e durante certo tempo, para se dedicarem à oração. Depois, unam-se de novo, para que Satanás não os tente. Por não terem domínio próprio. É? Já viste? Pronto, o homem tem sempre aquela. Tem a maior tendência de estar sempre pronto para fazer, não é? E a mulher não.
Aqui, não se recusem um ao outro. São Paulo adverte. Não se recusem. Porquê? Porque a mulher não tem autoridade sobre o seu próprio corpo, nem o marido sobre o seu próprio corpo, mas sim o esposo ou a esposa. Porquê? Porque os dois são uma só carne. E recusar um ao outro, não é? Atividade sexual, relação sexual, já é pecado. Porque vocês casaram-se, a gente casamos por umas razões, foi para isso. Foi para... Portanto, vocês aí que. Que as desculpas das dores de cabeça não apetece, pá. Não apetece, mas faz. Para dar prazer ao teu marido, para dar satisfação, pá. Marido é a mesma coisa para a mulher. Quando alguém quiser, fazes que não recusem. Isto é quase como um conselho. Como é que dizer? Há por aí tantos. Há conselhos que são sábios, ou mesmo vê-se que são. Parece que vem mesmo de soa. Para dar-te a felicidade, para tu teres a felicidade completa na tua vida. Isto é uma realidade que, se a gente cumprir isto, a gente somos. É mais um caminho, é mais um. É mais uma coisa que contribui para a tua felicidade no teu casamento. É? Tal qual como não usar contraceptivos e isso, também é outra coisa que dá-te mais prazer ver a tua vida de casado, né? E por aí adiante. E era só isto mesmo, mas só quero que fiquem com isto na ideia. O casamento é uma vocação, é para formar família, é para amar-se uns aos outros, um ao outro. É a união entre um homem e uma mulher. E estejam abertos. E sem que sem, lutem para a santidade um do outro. Vocês também estão chamados a isso. Somos chamados a lutar um contra o outro para a santidade. O que isto quer dizer? Vamos dizer que a minha mulher hoje está com preguiça de ir à missa, hoje é domingo, não sei o quê. Fingir que hoje é domingo e ela está com preguiça. Não, tu tens que incentivar a tua esposa para ir ter contigo, para ir à missa, não sei o quê. Um exemplo. Lutar para a santidade um do outro. É só. Eu espero que vocês estejam. Despertem para isso, não é? Se alguém está a te ensinar a casar outra vez e te convidar e ele é casado para a igreja, pá, explica a ele, é pá, não posso ir, porque o mundo de casamento foi aquele que tu tiveste aí uns meses, uns anos atrás. E assim, ou quando tu vejo alguém que é homossexual e tenha planos para se casar, diz a mesma coisa, meus amigos. É isto assim que diz Jesus, a Bíblia e tudo. A pessoa tem que. A gente quer dizer, a gente tem que respeitar os outros, não é? Temos que respeitar os outros, mas os outros não podem respeitar a gente, as nossas decisões, os nossos. Aquilo que a gente acredita, não é? Coisa. Isto é a estrada de duas vias, meus amigos. É assim, mas depois vou-te falar isto com mais profundidade. Coragem, já o Papa Francisco, quando foi à sua visita pastoral à cidade de Assis, há pouco tempo. Ele incentivou a juventude: casam-se, formem família, tenham coragem, confiem no Senhor. Eu mesmo faço a ti esse apelo. Até para a semana, se vocês quiserem.